Tudo bem com vocês? Parabéns aos pais, todos que estão aqui. Eu também fiquei feliz porque eu adoro fazer show assim num dia esplendoroso como esse, um sol fantástico. Também esse show é pelos 50 anos do Pique Pampulha Yacht Clube. Então eu quero aproveitar esse ambiente, esse astral, as pessoas na piscina, e quero dizer para vocês que a gente vai fazer um show aqui cantando os nossos maiores sucessos. A gente vai fazer uma homenagem aos pais. Muita gente já me falou que a música tal é da história, da vida. Então eu acho que hoje a gente vai fazer um repertório aqui que vai relembrar muita coisa para vocês. E sobre esse céu incrível aqui de Belo Horizonte, eu quero dizer para vocês, boa tarde! Desde que estamos
já estarei lá em um minuto. Quero agradecer aqui, a nossa carreira não seria nada sem vocês cantando junto as nossas músicas. Obrigado, valeu. Beijo grande para todos. Meninos. Obrigado por esse carinho imenso. Vamos lá, manda ver. Todo mundo na piscina agora. Tchau.